Calma. Amém. E aí, Maurício? Beleza? Beleza, Gnomeira. Gnomeira, estamos aqui de novo no parque Chico Mendes. Chico o quê? Chico Mendes. Chico Mendes. É um parque legal, né? Bacana demais. Já vi uma vez aqui com o Maurício. Já vi uma vez aqui com o Ramon e com o Júlio. E hoje estamos com... O dinossauro do Acre. Deixa eu colocar a máscara. Só coloquei pra beber água. O dinossauro do Acre. Dinossauro do Acre. E aí, Maurição, por que você trouxe a gente aqui? Cara, é o seguinte, eu trouxe vocês aqui porque aqui tem esse palco. Vão lá cantar rap os dois agora. Rap, batalha de rap. Batalha de rap. Chamar os mano aqui. É por isso que eu vim com a blusa largona, gente, ó. Papá, um bonezinho. Eu vim de casaqueira também, pô, um bonezinho. Mó calor, velho. É drip, Maurição, é drip. Drip? É. Não conheço. Também não. Você também não. Tamo aí. Não, seguinte, hoje a missão é ensinar a galera como começar a fazer barra fixa, pra fazer direito. Boa! Então, quem nunca fez, quem tem vontade de fazer, hoje com a pandemia, só muitas academias ainda estão fechando cedo, ou pessoas não estão com condição. Tem academia que tem horário pra marcar também, né, Maurício? Então, dessa forma, a gente vai ensinar as pessoas a como fazer a barra. Pra começar certo já. Não vai ser uma coisa fácil de primeira, que a pessoa vai conseguir se levantar o corpo logo de cara. Só te corrigindo um pouquinho, Maurício. Eita! Na verdade... Eita! Na verdade, é verdade, é fácil sim, mano. É fácil? Fácil. A questão é você ter costume. Costume. Então você precisa fazer várias vezes. Isso. Você tem que entrar numa rotina pra... Isso é fácil, mano, é fácil. Não é difícil. Difícil é fácil pra um cara que tem o braço e o antebraço dele falando, né? É tipo assim, ó. Difícil é você pegar cento e poucos quilos. Você tem que se preparar, certo? Uhum. Do mesmo jeito, né? Entendeu? Entendi. A questão é o treino. Tem que treinar pra fazer. Exatamente. É o próprio peso do seu corpo, né? É a mesma coisa de você se adaptar a conseguir andar em pé. É o próprio peso do seu corpo sustentando nas suas pernas. Ali é sustentando nos seus braços, você puxando. Então vai demorar um pouco, mas você consegue. Não é um peso a mais. Eu nunca fiz. Então você vai fazer hoje? Não. Bom, galera, coloca no comentário. O vídeo, se bater 2 milhões. Muzito, com quantos anos você começou a fazer barra? Acho que... Minha mãe fala que desde o berço. É mesmo? No berço você fazia? Ela falou que eu vivia me de pendurado. Mano, é porque eu tô com barba agora. Mas eu tenho uma... Vocês têm que perceber quando... Alguns vídeos passados, quando eu tô sem barba, que meu queixo tem... Tem um... Cicatriz? Um lado mais pontudo. Porque quando eu era criança, na casa da minha avó, falecida avó, que Deus a tenha, fui inventar de subir lá pra pegar não sei o quê. Aí tinha um prego assim, ó. Ai, caralho. Eu bebezinho, acho que tinha uns 2-3 anos. Aí eu escorreguei, puf. Aí fiquei de pendurado assim, ó. Caralho. Aí o pai e a mãe... É? Caralho. Liga pro pai e pra mãe pra perguntar se a história é real. Aí é pesado, bicho. É pesado. Ou seja, desde pequeno eu já tava me atrepando, mano. A maioria da criança, do pessoal mais velho que tem a cicatriz aqui aprontou quando era criança, todo tá ligado? Mundo já. A maioria. Pô, primeira coisa a se fazer, vamos tirar o alongamento. Chinelo. Sempre. Eu vou falar a verdade, eu nunca me alonguei, eu sempre partia pro ataque. Mas aprendi que deve-se aquecer primeiro, se alongar primeiro. Começa aí o Kibetão. Ele sabe se alongar. Primeiro ponto. Sempre segurar firme na barra. Firme. Apertar bem a barra. Manter o peito pra cima. Toda vez. Não é pra baixo aqui, não é reto aqui, é pra cima. Vamos lá, galera. Esse é o principal. Postura.
quem é novo, né, para quem não consegue fazer pelo menos uma, começa aqui, ó. Você começa treinando aqui. Faz como se fosse uma remada. É. Você vai sentindo o peso do seu corpo. Depois vem para as maiores aqui, ó. Essas livres aqui são melhor, Maurício. Para a pessoa fazer, é que nem todo mundo tem, né? Iguais essa aqui, essa variedade aqui, que nem tem aqui no parque. Normalmente as pessoas têm a reta. Mas, por exemplo, normalmente o que tem nas praças são aquelas que são duas ou três, né? Que são mais ou menos assim, né? Tipo escadinha. Só que escadinha, que é mais baixa, uma média e mais alta. Era que tinha lá no meu estado. Era uma dessa assim, isso aqui é alta, né? É, faz o lagnão para me ver. Ele é fácil porque ele já é atleta, né? Disciplinado. Não, e a caiçara também, né? Hã? E a caiçara também, né? Veio da praia também. Na praia tem bastante. A barra que tu falou ali, ó. Por exemplo, quem tá começando agora e tem dessa questão de altura, assim. Se tá treinando com um amigo, o outro amigo auxilia? Quando você não consegue, pra ele ir dando um toque atrás. Vamos supor, Gnomo, que você não sabe fazer barra. Pega lá na barra. O que você vai fazer? Você vai ajudar seu amigo aqui, ó, subindo e deixa ele com a volta. Segura na volta, o Gnomo. Segura na volta. Sobe com Entendi. Ele. Para ele conseguir para ele conseguir controlar o peso dele na volta. Sim. E logo mais você vai deixando ele. Só que de início vai treinando com ele. Se você é um iniciante. Ele varia na pegada também, pode, né? Tipo. Hã? Exato, pode variar. Ali você pode variar. Mais a fechada, sua pegada. Mais aberta. A intenção. Ao contrário. O bom pra começar é mais aberto. É, a intenção é você saber o peso do seu corpo e você controlar. Eu já. Cadê a mãozinha? Mostra aí pra galera ter a noção do que acontece. A minha nem é tanto assim. Boa. Nossa. Escutou, Maurício? Escutei. Tenta colocar pra galera escutar. Não, todo mundo escutou. Se eu perguntar pro rapaz ali, ele escutou também. Todo mundo escutou. Ele tá de fone. Ele vai tirar e vai falar, não, eu escutei. Eu escutei. E até eu escutei. A articulação tá zoada. Eu no início, eu sempre quis. Desejava muito, muito, muito academia. Mas caraca, porra. Agora que vamos supor, não tenho dinheiro, né? Não posso pagar uma academia, eu quero muito ir lá, eu vejo os caras treinando lá, porra, quero muito. Mas tem uma praça. Cheguei na praça. O que eu vou fazer? Mano, tem eu. Eu consigo me movimentar e sentir minha musculatura em qualquer movimento que eu faço. Então, cada movimento que você faz e você leva a exaustão, você vai estar trabalhando o seu corpo. Então, você vai se adequando, se acostumando. E é isso que eu faço, ó. Se eu ficar sem academia, se todas as academias do mundo acabassem, já tava aqui assim, ó. Procurando alguma coisa pra fazer. Então, mano, sai da cama, entendeu? Sai da cama, vai atrás, mano. Vai atrás de uma praça e começa. Primeiro passo, vai atrás de uma praça. De graça, né, pai? Tá aí, é. O governo tá te dando. O mundo tá te dando. Vai lá e faz. Começa. É verdade que você fazia barra nas árvores, o bagulho assim também? Fazia, naquela em casa. Casa abandonada que sim, você falou sim, que sim. Também fazia. Sim. Ou seja, não começou na praça também? Começou não. Em qualquer coisa que você via? Eu comecei na praça. Sim. Só que quando chovia... Ah, você ia lá na casa, entendi. Entendeu? Tá vendo? Então ele nem tinha desculpa pra nada. Então, não dá na praça, faz em casa. Inventa. É como se sua vida fosse aquilo, mano. Tipo, ó, você olha pra uma pedra, você não vê uma pedra. Ali, ó, aqui, ó. Você não vê duas pedras. Você vê um anilha, um halter. Era isso que eu ia fazer, juro por Deus, mano. Juro por Deus. Pedra assim, ó, em casa. Fundo de quintal. Juro por Deus, meu pai. A gente era de família humilde.
Aí tinha obra na rua. Aí o pai falava assim: meu filho, vamos lá pegar aquelas pedras pra gente construir uma ruazinha aqui na... Aqui a gente morava no mato, que dava assim um caminhozinho pra rua. Pra rua de asfalto. De asfalto. Ou paralelepípedo. Até dói um pouquinho falar disso, ó. Aí o pai falava: vai lá, filho, vamos buscar pra arrumar aqui, deixar tudo bem ajeitadinho. Aí a gente pegava as pedras de cimento assim, de calçada, trazia pra casa, pegava barro, carrinho de mão, o barro que sobrava, pra colocar pra dentro do quintal assim, pra fazer tudo arrumadinho. Você fazia uns canteirinhos como se fossem esses aqui, assim? O pai fazia. Pai e a mãe. E a gente aprendia, a gente ajudava. Aí no fim, de noite, eu já tinha essa garra de querer ser bodybuilder. Aí de noite, eu ia pro fundo do quintal, pedra assim, ó. Tinha ninguém olhando. Era escondido. Tinha ninguém olhando. Aí, pá, pá. Fazia do outro lado. Pá, pá, pá. Aí chegava assim, eu tinha um espelho, mano, assim, na janela, me lembro. Um espelho laranja. Era o único espelho que eu tinha. Aquele pequenininho, tá ligado? Que você tem. Era o único espelho que eu tinha, mano. Que a gente não tinha dinheiro pra comprar. Chegava lá e olhava assim de longe, assim. Pá, todo inchado, caralho. Voltava, mano. Porra, mano, não gosto nem de lembrar. Não, mano, mas é bom lembrar. Mas é da hora, mano. Olha de onde você saiu, tá ligado? Então, tipo, muitas pessoas reclamam: poxa, tô pagando academia tal, tudo mais. Mas tem pessoas que nem tinham academia e faziam acontecer, entendeu? Então é daí que sai. De verdade, mano. Ninguém sabe. Agora vão saber. Mas é uma coisa que eu vivi, mano, de verdade. Não, o pessoal vai saber no que tu tá falando, né? Mas sim, ter essa sensação, ninguém vai saber nunca. Nunca, mano. Eu vivi, eu sei o que eu vivi. Não é por mídia, por nada. Eu fiz isso, mano. Eu fiz isso. Deus sabe que eu fiz isso. E me orgulho muito disso, mano, porque olha onde é que eu tô. Ainda vejo como altera isso aqui, ó. Eu não vejo como pedra. Tudo ainda pra mim ainda é... Nunca vai deixar de... É ferramenta, tá ligado? Tu nunca vai deixar de ver como uma simples pedra, né, pai? É, mano. Porra, é muito foda, né, mano, isso. Porra, da hora. Bom, vemos aqui, tá tendo uma reforma aqui. Tá um barulhinho chato de fundo, mas... Acho que dá pra gente. Isso daqui é que normalmente tem nas praças, né? Obrigado, gente. Olha, valeu, irmão. Até parado. Obrigado. Aí pra... Essas barras são as que normalmente tem nas praças. Essas sim, foi essas que eu comecei. Mas não era de cimento, não era madeira. Balançava que só o caramba. É. Né? E às vezes fica cheio de formiga e cupim. Uhum. Dia de chuva. Fica... Imagina. Então, galera, ó. Aqui, ó. Eu tenho um chão e a barra. O que eu vou fazer? Vamos supor que eu tô começando do zero, não tenho força pra nada aqui, né? Eu sou um iniciante. Eu não consigo fazer nada. É isso que todo iniciante faz, é isso aqui, ó. O que eu vou fazer? Primeira coisa: Pular. Depois, segurar a barra e o seu peso. Pula e segura a volta. Isso. Pulou, segurou. Pulou, segurou. E depois vai diminuindo o pulo. Vai pulando menos. E vai jogando, puxando com o braço. E jogando o peito pra cima. Você lembra que no mercado você começou a fazer barra? Uhum. Era lá na praia mesmo, como sempre, como um velho caiçara. Então, lá só tinha barra e aquela parada lá. Lá não tinha mais outras opções que nem essa, mas era tipo só barra e tríceps que eu fazia todo dia. Então era barra e tríceps. É aquele tamanho do braço do menino, né? Ô Gui, tem pro seu tamanho aqui. Beleza. Acho que eu tava no errado, né, moço? Ah, você tava no errado, Gui. Foi mal. Você sabia que eu ainda fazia nesse aqui pra aprender? Na verdade, o muscle up, tá ligado? Tipo, que aquela lá que a gente sobe, né? Que tá sobe. Isso. Então, aí eu comecei a fazer nesse. Aí eu sabia o balanço e sabia vir até aqui, agrupar o joelho. Mas essa jogada eu não sabia.
Aí eu ficava meio que assim, ó. Tava. Eu ficava, tava. Até pegar. Aí eu ia lá e pegava na maior. Aí eu sabia vir até aqui só. Aí o resto eu tive que aprender ali na pequena. Aí eu vinha. Deixa eu ver se ainda sai. Entendeu? Aí vai assim, aí começa na pequena e vem na grande depois. Na carecinha, mano. Agora que o meu nome fez, eu lembrei. Lá no meu estado tinha um que era assim, aqui, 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 mas só que dava de... Tinha mais opção? É, a barra, a última barra que tinha, dava mais ou menos aqui, assim, ó, a menor. A outra era um pouco mais alta. Era uma escada, tinha uma, duas, se eu não me engano são três. Três assim. Mano, quando eu era bom na calistenia, eu pulava, pá, fazia um busco up, vinha daqui assim, me jogava pra cá, assim, ó, e via pra cá. Caralho, mano, isso é... Via pra outra, pá. Pique Homem-Aranha, velho. E voltava, juro por Deus. Pique Artuzanete. Artuzanete. Hã? Você sabia que o Artuzanete, o medalhista olímpico brasileiro, mora aqui em São Caetano, né? É? Sério? Vamos ver se eu consigo entrar em contato com ele pra um dia levar você lá. Nossa. Levar vocês lá. Dá chance, pai. Ah, a gente já consegue, pensou, ele, acho que dá um jeito. Ô, Ramon, nas argolas. É, o top que é argola, não é barra. É, aí, tipo, nossa, aí ele manda a barra assim, tá ligado? Mano, esse cara tem uma força absurda, velho. Eu tô ligado. Eu já vi uns vídeos dele, mano. Ele segurando assim. Não, ele trava aqui. Tá assim, maluco? Pensa. Nossa. Ó, o lixo até estralou. Imagina, Ramonzinho. Só daqui, se eu dou-lhe uma aqui, tu já fica ligeiro já, filhão. Eu tô tentando gravar faz meia hora. Olha só. Teu filho, ele não quer cooperar. Ó, o gnomo. Vamos lá. A gente vai fazer um circuito incluindo barra, tá, galera? Pra você não ficar só na barra. O gnomo faz 10 barras normais, vem pro chão sem parar, tá? 10 barras normais, vem pro chão, flexão. Quantas flex? 10 também. 10. Aí depois 10 barras aqui, 10 flexão, 10 barras ali, 10 flexão, 10 barras ali, 10 flexão? Pode ser. É uma variação, se vocês quiserem, mas é pra iniciantes. Assim. Ah, beleza, tá, Maurição? Entendi. Apressadinha. Desculpa. Ele quase não alcança o chão ali pra descer. Vem pra cá agora. Aqui, ó, põe teu pé aqui, ó. Afasta pra trás. Assim? Aí. Afasta um pouquinho pra trás. Aí. Começa agora, vai. Um, dois, três, quatro, vamos. Cinco, seis, sete, oito, vamos. Nove, dez. Vem pra cá já. Dez paralelas. Shape da hora, mano. Pô, eu nos meus 18 anos, quem me dera fosse assim. O gnomo era maior que eu. Na minha idade. É mesmo? Era. Mas assim, né? Pela altura dele. Na proporção da... Proporção, ele era bem mais grosso que eu. Olha qual. Não, aí descansa, aí fica fazendo esse circuito. Descansa uns 2 minutos e faz isso de novo. Ai, cansa, hein, pai? Caralho. Cara, do jeito que eu fazia. Então, galera, já dá aí, ó, a primeira pista do shape inexplicável. Eu comecei assim, galera. Vou fazer também. Agora você. É, mão de... é. O gnomo demorou 2 minutos e meio pra fazer. Sério, você contou? Cansa, mano. Ele se perdeu um pouco. Mentira, foi menos.
Respiração muito importante, galera. Ele ainda fez 10 aqui, fez? Fez. Você tá... É que foi muito rápido. Nossa. Yep. Tem que ter gritinho. Yep. Eu ia fazer as 10 paralelas agora. Descansa e pau na máquina. Agora é minha vez de novo já, né, bicho? Mas ele demorou quantos minutos, Maurição? 1 minuto e meio. Mentiroso. Quantas séries dessa? Desse circuito? O máximo que aguentar. Eu fazia até minha... Não tinha academia. É. Eu vou me fuder aqui, ó. Então o tempo que ele poderia dedicar na academia, ele dedicava aí mesmo e já era. Eu saía todo inchado, mano. Isso é louco. Vermelho eu saía, suando. Tinha uma ladeira zona, a do outro. Nossa, volta. Essa ladeira que você falou uma vez, você ia subir na passada ainda. Passada. Ele voltava pra casa na passada, Maurício. Os pessoal no ônibus e carro, eu olhava assim, que porra é essa, né? Mas só eu entendi ali o que tava rolando. Mas onde você pegava as referências? A minha cabeça? Mas tipo, quem você viu fazendo passada pra fazer passada? Ah, eu via aqueles vídeos de motivação. O Ronnie Coleman fazendo passada na rua. Entendi. Aí eu falei, ah, vou fazer na rua. Entendi. O... Como é que é o nome daquele negão? Do exército? Cedric McMillan? Cedric McMillan. Isso. Eu colocou uma cinta, umas correntes e uns pesos. Correndo na chuva, assim, na neve, ó. Você é louco, mano. Você é louco, velho. Então você usava esse daí de motivação? Usava. E usava esse daí? A tipo, favor. Pegava um concreto que nem aquele ali, com umas alças, mandava bala. Isso. Exemplo, né, galera? Dedicação. Força de vontade. É. E não é à toa que o físico que construiu, né? E tá até hoje aí, ó. Ainda vivo fazendo isso. Barulho? Pra finalizar, vamos ver o gnomo fazendo. É porque ele pegou o primeiro sem saber, né, o que era. Agora faz aí sem parar. Que desgramado, bicho. A última. Eu começo a contar aí, Maurício. Vai, vamos lá. Eu não posso fazer em 2 minutos e meio. Não, faz no teu tempo, viado. Não é pra me superar. Não te superar. Eu fiz 2 minutos e meio na outra. Aí eu falei, tem que fazer menos que eu fiz antes. É porque tu foi na mãe, é, tal. Então, não se superar. Vamos lá. Começou em 3, 2, foi. 2, 3, 4. Quatro, cinco, seis, vamos? Dois sete, minutos. Oito, nove, dez, boa. Foi menos que eu fiz antes, tá vendo? Foi bom demais, mano. Foi 1 minuto, viado, eu tô te zoando do horário. Ai, que caô, bicho. É que eu achei estranho, tu. 1 minuto. Ah, eu cheguei aqui, 2 minutos. Tava 20 segundos, eu já tava pra você, 1 minuto. Olha só que mentiroso. Mas tá vendo, Tim, se você tiver, correr mais. Você fez boa, um amor. Minuto. Sabia que você conseguia. Os 2 minutos e meio virou 1 minuto. Foi 1 minuto cravado, 1 minuto e 1 segundo. Eu queria superar esses 2 minutos e meio. Consegui. Mas o outro não tinha sido 2 minutos e meio também. Não, também. Nossa, tô de sacanagem, né? Não, mas tu demorou um pouquinho mais porque tu não sabia qual executar. Ou seja, foi injusto. Vai lá, faz mais uma, você tem que fazer mais uma. Mais uma? Vai lá, menos de 1 minuto. Menos de 1 minuto? Menos de 1 minuto. 30 segundos. Não. O máximo que eu consegui, mais rápido. Mais rápido. Nesse circuito, mesmo circuito, qual foi o mais rápido que você conseguiu de tempo? Não sei, eu nunca... Mano, teve vez que eu não descansava. Nem descansava? Quando eu tava no gás, mano. Eu não já descansava. Fazia de novo. É porque, mano, por incrível que pareça, cada um aqui é o descanso de um que tu faz, mano. Sim. É, querendo ou não... Você só trabalhava o seu cardio pra manter, isso, pra aguentar tudo. Não, mano, era o músculo que fadigava. Caraca, eu me lembro que eu fazia assim, ó. Tinha a pista e eu corria nessa pista.
Eu corri o máximo, eu parecia até um louco correndo, mano. Eu corri o máximo que eu conseguia. Depois parava assim, ia só na manha. Depois eu ia indo na manha. Fazia hit e nem sabia que era hit. Não sabia. Eu fazia isso direto também. Nem sabia que era. Eu lutava na época. Eu não fazia musculação. Eu fazia exercício funcional. Antes de fazer exercício funcional, eu ia na praia, fazia umas barras muito louca e corria a praia toda. Nossa. E voltava. Chega, o peito fica desse tamanho. Mano, nossa, velho. Eu lembro que eu ia correndo, e assim. O peito fica aberto, é assim, tanto oxigênio que tu fica funcionando. Em seguida ele é profissional, nossa. Morri, Maurício. Aí eu tinha um gás que, nossa. Saudades. Mas começou. Mano, imagina o Ramon no exército, bicho. O bicho ia dar um trabalho, hein, velho. Ia dar um pouco. Você gostaria de ter servido? Gostaria. Gostaria? Falei que quis, mas eles falaram não. Se eu tivesse dito não. É sempre assim, sim, né? Galera, você que vai se alistar, fale sim, que você não vai entrar, entendeu? Brincadeira, brincadeira. Belo conselho, hein? Mas eu fiz isso, mano. Eu falei, não quero entrar. Os caras, você vai. Falei, era isso que eu queria. Os caras, pode passar. Mas aí eu não passei nos bagulho. Não tinha altura. Altura. Não, nada a ver. Eu fiz NPOR, tá ligado? Quem estuda sabe. Eu fiz NPOR, eu passei em tudo. Aí era tipo, acho que uns 300 alunos, 400 alunos. Aí eles só tinha 25 vagas, tá ligado? Ficou, mano, eu fiquei duas vagas. Faltando duas vagas pra me pegar. Eu fiquei no 27. Lugar 27, ó. Eu fiquei boladão. E quem curtiu o vídeo? Bom, galera. Vem, Ramon. O Ramon vai finalizar. Hoje ele que apresentou o vídeo, mano. Eu tô muito orgulhoso disso. Tá, eu tô muito orgulhoso. O quê? É que você não percebeu, mano. Doeu. É que... Nossa. Tá. Vai ficar. Oi, dá pra desbloquear o celular do... Dá pro celular que eu vou desbloquear. Só no digital. É no Face ID, tá ligado? Droga. Você nem vai perguntar quanto tempo você fez? Hã? Deve ter feito em menos de um minuto. Óbvio. Óbvio. Foi 58 segundos, foi 2 segundos. Não acredito, vou fazer de novo. Cara, aqueles caras competitivos, tá ligado? Agora vai. Mas é nessa pressão... É nessa, que vai evoluindo. Que a gente evolui. É. Você vai, quando você percebe, mano... Tu nem para pra descansar aqui, tu já tá puff, de novo. Tá. Viu? É só teu cardio, é só teu gás. Essas foram muito tempo. Vinomero, obrigado, dicas, mano. Do Ramon, mano. Valeu, obrigado. Eu vou usar essas dicas pra começar a fazer barra também, que eu preciso. Todo mundo precisa, conte, né? Conte comigo, conte conosco. Pode deixar. Quem curtiu o vídeo, Ramonzito? Por favor, deixe seu comentário positivo aí. Viva a calistenia! É, adorei muito estar aqui com o pessoal. Muito da hora. Vinomero, Maurição. É, esse foi mais um vídeo pra vocês. É, espero que vocês tenham gostado. Curte, comenta, compartilha com seus amigos. Se inscreve no canal. Ative o sininho para notificações e segue a gente no Instagram. Tô com fome.